Começou a maior festa de preços baixos que você já viu. É o show de Eletro Zeni. Um show de ofertas. Um show de prazos. De Eletro Zeni. O melhor está aqui. Não é de hoje que o desafio de uma educação pública de qualidade é muito grande. Quando você vai ver na prática tudo aquilo que cada município, cada um de nós estamos aplicando em cada um dos municípios, nós vamos ver que está sendo feito um esforço muito grande para que se tenha uma educação de qualidade. E esse desafio não é apenas na região Centro-Sul, não é apenas no Ceará, mas no Brasil inteiro. Mas na nossa região, como citada de Nordeste, e principalmente no momento seco que nós estamos vivenciando, aí você dificulta cada vez mais a questão da educação, todos os programas e ações de cada município. Mas eu quero parabenizar a cada educador que apresenta, a cada secretário, a cada prefeito, parabenizar o Roberto aqui, porque tem sido um parceiro e em seu nome quero parabenizar a todos que fazem a creche aqui da nossa região. Eu tenho certeza que o Igual não é diferente, o esforço que toda a equipe tem feito, trabalha, parceria, Roberto. Fica aqui o nosso reconhecimento. Você sempre tem sido essa pessoa que está à disposição, que está sempre ligado, está sempre conversando, procurando repassar, fortalecer a parceria entre Estado e município. Isso é extremamente importante, com certeza você tem dado uma contribuição muito grande. E eu tenho a plena convicção que nós vamos continuar avançando na educação. Aí eu tenho uma longa caminhada. Existe uma série de dificuldades, né, que envolvem desde a questão financeira, né, a questão de repasses, que nós questionamos, que o Brasil inteiro questiona, que precisamos aumentar sim os repasses da educação, precisa